A setinha ficou lá dentro d'água. Tem que tomar um cuidado, senão eu perco ela. Estourar a linha. Estourar a linha, gente. Nossa, entrou lá, estourar. Não sei como é que tá aqui. Saiu. Achei que ia perder minha seta, gente. Olha o tamanho dela. Espero que a qualidade do vídeo aí esteja saindo bem pra vocês, gente.